もどかしやせらされたこと君や合図なむしらだだんだんとなりが来るえと仕立て狙い一気に燃える一瞬の顔を買う太陽胸溢れそうな制覇沈まれ滑るまでは添えて全てに入れたいよ決めたりですよ張り裂けそう今でも私を抱きしめて苦しめる意味を見せて終わりの最後は心のかけらさえ君が戻れる今日君はどうだきそうな I am inspired. E aí, mina, essa foi a abertura 2 de Seiko, abertura 1 de Seiko no Quester 2. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, cliquem em gostei aqui embaixo. Comentem sugestões de vídeo e críticas construtivas para eu melhorar mais. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aqui embaixo. E não deixe de compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais para cada dia eu ganhar mais visualizações e fazer mais vídeos para vocês. E é isso, até a próxima, pessoal. Bye, bye!